Bom, olá amigos. Bom, temos algumas novidades aí. Ontem eu trabalhei o dia inteiro em cima da conexão da DSP, dos drivers, das fontes e a fixação dos motores. Eu vou colocar aqui as principais dificuldades que eu tive e as soluções para quem for fazer a mesma coisa. Não ter tanta dificuldade. Os vídeos que eu achei ensinando a interligação estão todos em inglês. Assisti alguns e cheguei no senso comum. O manual que vem com a DSP é mais sobre o software do que sobre as ligações, mas a ligação é bem tranquila. O que eu tive que fazer primeiro? Antes de tudo, eu tive que colocar os sensores de posição, de limite, no lugar. São dois sensores, um no eixo X e o outro no eixo Y. Quando liga a DSP pela primeira vez, eu fui recomendado pelo meu amigo Aguinaldo não colocar as correias de jeito nenhum, porque o motor pode girar para o lado errado e aí com certeza é motor batendo no fim de curso e estragando. Então o que acontece? Primeiro eu instalei esse fim de curso. O que acontece? A cabeça foi chegando. Ok? Aqui é o polo negativo, se existir negativo, né, o comum, e aqui o sinal da chave na posição normalmente aberta. Quer dizer, aqui não, o circuito não está fechado. Quando faz isso, o circuito fecha e a DSP registra. Esse sensor eu tinha instalado ele de cá, mais fácil para mim, mas não sei porque toda vez que liga a DSP, dependente de como eu regulo, primeiro o motor vai para a esquerda e para trás. Não tem jeito de colocar para frente. Se alguém souber um jeito de colocar para frente, por favor me mostre. Aqui eu fiz um anteparo, ele é curvo. Então na hora que chegar lá, tá? Os motores eu fixei esse aqui do X. Eu fixei no suporte original que veio nele, só que a furação não batia. Então eu tive que furar 3 parafusos, 3 buracos, prendi com parafuso. O tensionamento da correia é mais complicado nesse motor aqui porque eu não tenho uma regulagem externa. Então eu tive que regular, esticar primeiro, marcar o lugar e prender depois. Aqui eu prendi tudo com porca, com nylon dentro, aquela que não deixa soltar. A tensão, acho que está até um pouco apertado. Esse de trás foi bem mais complicado, que eu não podia elevar esse suporte. Para tudo ficar no nível, isso aqui bater com o que eu já coloquei lá, e bater com a correia, então isso aqui eu não podia levar. Não tinha como, não batia as furações. Então eu cortei 2 calços de nylon, parafusei aqui no perfil 40, e aí parafusei 2, um aqui, e esse aqui eu tive que estender esse buraco que eu usinei o alumínio dele e prendi aqui. Então ficou com 3 fixações. E esse suporte aqui é bacana porque ele tem esse regular de esticador aqui, ó. Então você deixa esse parafuso frouxo, estica, chegou na tensão bacana, aperta esse parafuso e pronto, o motor está fixo. Agora vamos recapitular aqui. Eu tenho uma fonte 24 volts 5 amperes, que é para ligar a DSP, e uma fonte 24 volts 20 amperes, que é para ligar os drivers. Como eu escolhi esses motores de 21 kg, são bem maiores que o de 15, o driver comum não daria. Então eu tive que pegar esse driver aqui que vai até 7.2 amperes.
Os motores são 5.6 no máximo na ligação bipolar paralela. Como é que eu sei isso? Quando você comprar o seu motor, eu compro a vantagem de comprar esse da Kiyama, eu achei, nacional, garantia aqui. Bom, tá aqui a página do motor, tá? Esse é o meu, de 21 quilos. Então eu vejo aqui, ó, ele é NEMA 23, na ligação bipolar paralela é onde ele tem o maior torque, de 21 kg por centímetro. E na ligação paralela ele tem 5.6 amperes por fase. Então o meu driver tem que dar 5.6. Tá? E na ligação bipolar paralela, aí eu desço aqui, procuro aqui esquema de ligação bipolar paralela. Meu motor tem 8 fios. Então eu pego o vermelho e o azul, vai no terminal A positivo do driver, preto, amarelo A negativo, branco, marrom B positivo, verde, laranja B negativo. Segui isso aqui, feijão sem bicho. Funcionou tudo de primeira. Aí eu vou no driver. O driver, aqui atrás dele, que não vai dar para ver porque tá sem luz. Deixa eu ver. Agora sim, que me mostra as configurações dos dip switches aqui do lado. Então eu configurei o motor, tá de cabeça para baixo, como eu já decorei. Então vamos lá, as correntes que tem aqui, ó, a corrente de pico, vai de 2.6, 3.2, 3.8, 4.4, 5.1, 5.8, 6.6, 7.2, o máximo dele 7.2. Então, como o do motor é 5.6, em vez de colocar 5.8 aqui um pouquinho a mais, trabalhar ele um pouquinho mais folgado, colocar ele com 5.1, tá? E você regula isso nesses dip switches aqui do lado. Essa outra regulagem aqui, eu vou te falar com seriedade que o Agnaldo me ajudou a escolher um valor aqui de 6.400, que pela verdade eu ainda não entendi o que significa isso. É o que ele usa na dele, com as características parecidas com a minha. Vou testar. Se ela ficar pouco eficiente eu aumento, se ela perder passo eu diminuo. Aqui para frente é uma coisa meio obscura. Então, não cheguei nisso não, se alguém souber, por favor. Aqui os dip switches, as chavinhas que você vai para um lado e para o outro, on-off, e regula a corrente, e configura esse outro parâmetro aqui, que é pulso por revolução. Tá? São dois drivers, um para o X e um para o Y. Esse driver é bem parrudo, comparando com o motor de 15 kg. E a ligação é muito simples. Tá aqui a DSP do driver. Eu prefiro usar uns cabos mais grossos um pouco, para não ter problema. E todas as ligações depois que eu fiz, eu fui com o multímetro e testei para ver se tinha continuidade, para evitar problema. Então, na DSP, as ligações são simples. Aqui, ó, nesse terminal de cima, está escrito 24 ground, pino 1 e pino 2. Você vai ligar na sua fonte 12 volts, 5 amperes. Eu liguei, né? Aqui. Eu liguei, na verdade, no interruptor e depois no interruptor para a fonte, tá? A parte para ligar os drivers é essa aqui. Então nós vamos usar só X e Y. Você vê aqui, ó, que o terminal 1 é 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1 é o DC 5 volts. O 2 é o pulse e o 3 é dir. Como o DC 5 volts já é positivo, esse pulse e o dir vão ser ligados nos terminais negativos do driver. Como? Então vamos lá. DC 5 volts, positivo. Esse primeiro aqui do X. Ele vai no X, onde está escrito aqui, no meu está escrito aqui, pulso positivo 5 volts, tá vendo? E vai no dir positivo 5 volts. Ele vai nos dois. Então você faz uma pontezinha, tá vendo em vermelho aqui, o cabo vermelho, de um para o outro. Tá ligado.
Depois é o cabo verde, que é o pulso. E depois o azul. Vou fazer os dois de uma vez. Pulso e dir. Os dois vão no negativo. O verde vai no pulso negativo. Tá aqui o verde. E o azul no dir negativo. Beleza, tá ligado. Os dois drives, mesma coisa. X e Y. X e Y. Cabinho até grossinho. Sei lá se é meio milímetro esse cabinho. Tá. Então, entre a parte lógica é essa aqui. Parte que não vai energia. Esse cabo podia ser muito mais fino que isso. Vai só lógica aqui. E ligando os motores nos drivers, eu tenho que seguir aquela especificação lá dos motores. Então, como é que foi? Era os pares, né? Eu dei sorte que esse cabo que eu comprei, um cabo PP grosso pra caramba, com 4 cabos de 1,5 milímetro. Isso aqui passa corrente com força. Acabou que os pares que eu tinha lá batiam com as cores que eu tinha aqui. Eu tinha um par, era verde com outra coisa. Eu liguei aqui. Marrom com outra coisa. Liguei aqui. Preto com outra coisa. E azul com outra coisa. Liguei aqui. E aqui do lado tem A mais, A menos, B mais, B menos. Segui o que o motor, o manual do motor recomendava, liguei. A mais, A menos, B mais, B menos. Não tem estresse nenhum. Aí você tem que alimentar o motor com energia. Aquela fonte grandona, 24 volts. Do lado aqui é uma viagem esse negócio. Esse drive ele aceita corrente contínua e corrente alternada. De 24 volts contínua até 80 volts contínua e alternada, sei lá quanto. E manda ligar aqui, cara, mas não tem polaridade, não tem nada. Então eu meti aqui o positivo em cima, o negativo embaixo, de um lado do outro. Funcionou 100%, sem problema nenhum. Agora, a ligação dos limites de fim de curso. Cada chavinha daquela lá tem um terminal comum, um terminal normalmente aberto e um normalmente fechado. A gente usa o normalmente aberto, que na hora que a cabeça chega, encosta, fecha o contato e aí faz a ligação do circuito. Então aqui, ó, limite X e Y. A gente vai usar só esse. Aqui é para eixo Z e U. Aquele que é comum, que é na parte de baixo do micro switch, ele é ligado os dois, o do X e do Y. Então eu fiz aqui, ó. Vamos ver aqui onde é que aparece. Já até nem sei onde é que tá. Acho que é esse aqui. Cadê? Ground, é esse aqui. Tá vendo que ele entra um aqui, entra o outro aqui? Então dos dois switches entram no mesmo aqui, o ground, o comum. E o outro terminal, que é normalmente aberto, de um do X vem no LX menos. Tá até soltando aqui, tá vendo? E do Y no ELY menos. Botei terminal em todas as ponteiras, sei que eu tenho que apertar. Então isso aqui vai marcar o fim de curso. Deixa eu apertar isso aqui antes de ligar a máquina. Bom, consertei o fiozinho que estava solto ali. A grande vantagem de fazer uma máquina você mesmo é que qualquer problema que der, se você montou a máquina toda, você consegue resolver, né? Eu tive que fazer outro painel. Meu painel antigo não cabia a placa da DSP. E como eu não sabia a configuração dos cabos, como é que saía aqui, não dava. Então eu tive que refazer o cabo. Fiz umas modificações aqui agora, mudei os switches, coloquei o botão de emergência aqui. E o que acontece? Quando eu ligo esse switch aqui, vou ligar o disjuntor. Eu ligo esse switch, liga a DSP, os dois drivers e os motores. Então, ela tem uma rotina que é toda vez que você liga a DSP, isso aí, por isso que eu estou sem as correias de transmissão, as grandes, ela vai buscar o 00 através dos limites. E o motor vai girar até chegar no limite. Então o que tem que fazer? Vou fazer a primeira vez aqui, vamos ver se vai dar. Liga ela. Está reiniciado. Você vê que os dois motores estão girando. O do X está girando para a esquerda e o do Y para cima. Eu tive que mudar o sensor, não teve jeito.
ele só aceita para cima. Então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que acionar tenho que acionar aqui na mão tá? Aí eu tenho que acionar o outro e soltar. Na hora que eu faço isso, ela interpreta que a máquina chegou lá atrás, chegou aqui. Ele fez aquele movimento ali de voltar todo. O meu 00 está no canto inferior esquerdo. Então vou fazer de novo. Ver se dá para pegar tudo de uma vez. Vou resetar aqui. Vai fazer de novo. Ó, aquele lá está subindo. Na hora que ele chegar no final, quer dizer que na hora que ele encostar ali, ele vai voltar a cabeça para o 00 que é aqui embaixo. Tem que posicionar a câmera, não me deixa fazer nada. Então aqui, ó, encostei no eixo do X, ó. E o do X nem encostei porque ele já estava encostado. Vamos reiniciar de novo. Ó, os dois estão tentando ir. O do X chegou, do Y chegou. Ele volta pro X00. Isso nessa parte aqui é muito importante. Não está com os correios, porque a gente não configurou a máquina ainda. Então uma unidade dela não significa que é 1 centímetro. Tem um parâmetro aqui no programa que é bem legal, que é o seguinte. Você vem aqui em ferramentas. Isso aqui, ó, unidade pulso. O que acontece? Eu vou amarrar uma caneta ali na cabeça depois que tiver colocado as correias. E ele pede aqui, ó, e vou mandar desenhar um quadrado de 100 por 100 milímetros. Ele vai desenhar um quadrado louco lá dele. Aí eu venho aqui, põe aqui, ó, no eixo do X. Eu esperava que fosse 100 milímetros. Aí eu vou medir o quadrado que ele desenhou. Vamos supor que dê os próprios 100 milímetros, mas não vai dar, que dê mais, que dê 150. Na hora que eu der OK aqui, ele vai preencher. Aqui estava 6,5, né? Vamos ver quanto que ele vai preencher. Ó, preencheu com 9,75. Quer dizer que ele já fez a conversão da unidade dele para a unidade real. Pronto, a máquina está configurada. A partir daí, 1 milímetro aqui é 1 milímetro na mesa. Tá? Isso eu vi num vídeo de um chinesinho explicando, muito com um inglês muito ruim. Mas eu vou entender que é assim. As informações da máquina, você pode configurá-la por aqui ou por aqui. Funciona totalmente sem o computador. Só que o computador é muito mais fácil. Então, tudo que for informação aqui, que você for... Por exemplo, essa tela, você manda ler aqui a máquina. Tá ligado na USB. Tá? Ele leu. Aqui é tudo que está configurado nela. Então, eu coloquei aqui o tamanho da mesa de 900 por 500. Botei um pouco menor. Essas outras unidades eu ainda tenho que pegar com o Aguinaldo para ver. Tem muita coisa aqui que eu não tenho nem ideia. Então na hora que você manda salvar aqui, ó, ele salva na máquina. Então você configura aqui, salva na máquina. Na hora que eu tiver esse valor aqui, ó, eu salvo na máquina. Aí eu posso colocar as correias, que aí eu sei que e não vai estourar nem para um lado para o outro. Por quê? Ela considera que o início da máquina é lá em cima, aqui na esquerda. Então se eu falar que a máquina tem 500 milímetros aqui, ele só vai vir até 500. Se ela tiver mais, não tem problema. Agora, se a unidade não tiver certinha e ela nos 500 dela for diferente dos 500 mil, isso aqui vai bater, pá, e aí vai dar confusão. Por isso que então, depois que eu tiver com as unidades acertadas, eu vou configurar. Tá dando o máximo aqui, eu acho que vai dar para dar 1100, né, 1,10 m, e aqui vai dar 650 milímetros, 65 centímetros. Mas isso só depois de bem acertadinho. Vou colocar uma caneta aqui, fazer os vários desenhos, fazer círculo, ver se ela está no esquadro certinho, se o círculo está começando onde está acabando, onde começou, o quadrado está no esquadro. Depois que tiver isso tudo certinho, aí que eu vou partir para instalar o laser definitivamente. Mas enquanto isso eu ainda tenho que instalar aqui as barras de
de alumínio, que na verdade é essa aqui que eu tenho que cortar, só que está chegando essa semana os acoplamentos. Isso aí na hora que chegar eu faço o vídeo mostrando. Mas por enquanto, ele já vem carregado com esse desenhozinho. Então se eu mandar iniciar aqui, ele vai achar que ele está na posição 0378. Aqui a gente pode... Ó, foi 500, 00 e para automaticamente. Entendeu? Por isso que os limit switches tem que estar bem certinho, bem configurado, porque senão sua máquina vai ficar doida e você vai sair batendo para um lado para o outro. Então se eu der start aqui, ó, ele está achando que ele vai fazer esse desenho lá. Então o eixo do X está igual ao 2, do Y também, e o desenho está sendo feito. Você sabe em tempo real o que ele está fazendo. E eu não tenho ideia dos recursos ainda disponíveis, que eu estou acostumado com a Halter, que é bem diferente. Mas tem muita coisa bacana que agiliza bastante a vida da gente usando uma DSP dessa aqui. Aqui eu posso colocar o cartão de USB aqui, posso ligar a máquina via Ethernet, né? Rede com computador, posso ligar via USB. É só instalar esse programa, que é o LaserCAD. Ele tem uma extensão para o CorelDRAW, ele tem uma extensão para o AutoCAD. E é bem tranquilinho de usar, tem muito tutorial aqui. Eu vou colocando à medida que eu for vendo o que é interessante mesmo. Eu vou colocando aqui para ajudar a galera aí que está tentando montar. Ainda falta coisa para danar. Aqui eu só habilitei a parte 127 do circuito. Ainda tem a parte 220 do exaustor, o outro painel do Arduino que controla a água. Mas aí vamos devagar, né? Porque é muita coisa em paralelo e tem que ser tudo bem feito, porque refazer depois não dá. Um detalhe aqui, o cabo do sensor, ele move junto com o pórtico, então ele tem que vir dentro do porta-esteira junto com o cabo desse motor que está dentro dessa porta-esteira. Os dois saem aqui, ó, um sai aqui, outro sai aqui. Esse vai para o driver e esse vai para a DSP aqui de baixo, onde tem as conexões. O outro sensor, como ele é fixo, não precisa de passar, ele vai direto junto com o cabo do outro driver que vai direto. Ok? Deixa eu ver detalhe de ligação. Era só isso mesmo. Agora é continuar, esperar fazer a ligação mecânica ali. E aí eu vou colocar as correias para fazer uns testes. Tá? Mas até agora tudo bem. Se alguém tiver alguma dúvida aí é só postar embaixo. Se gostou, clique no like e compartilhe. Beleza? Obrigado.